pé. Momento da palavra. Abra sua Bíblia, momento todo especial, Colossenses, carta do apóstolo Paulo aos Colossenses. Você pega o Novo Testamento e vai passando devagarzinho: Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, 1º e 2º Coríntios. Você vai passando devagarzinho, você vai encontrar Colossenses aí, tá bom? Facinho mesmo. Você vai achar em Colossenses, capítulo 1, verso 23. Palavra de Deus hoje para a vossa vida. Palavra de Deus para a vida daqueles que estão nos vendo agora pela internet. Palavra de Deus para aqueles que vão ouvir essa mensagem no CD. Palavra de Deus para você que está aqui hoje, para você que nos visita. Deus tem uma palavra especial para você. Amém, gente? Colossenses capítulo 1, verso 23. Amém? Amém. Diz assim a palavra de Deus: se é que permaneceis na fé, alicerçados e firmes, não vos deixando afastar da esperança do Evangelho que ouvistes e que foi pregado a toda criatura debaixo do céu, e do qual eu, Paulo, me tornei ministro ou servo. Amém? Coloque a vossa Bíblia no vosso coraçãozinho e fechar os vossos olhinhos. Pai, fala conosco hoje através da tua palavra, meu Pai. Eu te louvo pela vida de cada irmão, por cada irmã que está aqui hoje, os nossos irmãos que estão nos visitando, as nossas irmãs que estão nos visitando, meu Pai. Deus, aqueles que moram fora em outras cidades, Senhor Jesus, a igreja que está aqui, aquele que me vê pela internet, Deus, no Facebook, aquele que me vê, meu Deus, no YouTube, que o Senhor venha falar conosco, que o Senhor venha trazer uma palavra abençoada para nós hoje, meu Deus, e que toda glória, toda honra seja dada somente a Ti, porque o Senhor é digno de todo louvor e de toda glória, e quem crê diz aleluia. Pode se sentar, meu irmão, minha irmã. Eu sei que você é uma pessoa inteligente, amém? Amém. Quem é inteligente aqui? Amém? Então olha para cá, pastor, por favor. Meu irmão, minha irmã, entenda algo. Deus, Ele deseja, olha bem para cá, não deixa nada chamar a vossa atenção. Deus, Ele deseja que eu e você estejamos firmes nele, e Ele mesmo é sabedor de algo e nos ensina isso através da sua palavra. Que momentos difíceis eu passo, que momentos difíceis você passa, que momentos de lágrimas eu e você a gente pode passar, ou estamos passando, momentos de enfermidades, momentos de problemas familiares, daquele vício que nós não, ou você não consegue vencê-lo, um problema com um filho ou com uma filha, com os netos, com o esposo, com uma esposa, problemas no casamento, e tudo isso são ondas que tentam que eu e você, nós não permanecemos firmes no Senhor e na sua palavra. Mas hoje, nessa noite, e se você crer, você pode dizer aleluia por isso. Nessa noite, o Senhor vai derramar sobre você algo importante na sua vida, para que você permaneça firme nele, acima de qualquer tribulação, acima de qualquer tristeza, acima de qualquer angústia. Você estará firme nele e na sua palavra. É o desejo do nosso Deus que você esteja firme. Amém. Tem muita gente que vive cambaleando, que vive fraco na fé,
Um dia está bem, outro dia já não está mais bem, por causa das lutas, por causa dos problemas. Mas nessa noite, Deus deseja que eu e você estejamos firmes. Amém? E a primeira coisa que eu quero que você entenda nessa noite, eu e você, a gente precisa estar firme no Senhor. Meu irmão, olha para cá. Olha para cá e preste atenção nisso. Eu e você, a gente precisa olhar para Ele, somente para Jesus. Se você olhar para o homem, você vai encontrar falha. Se você olhar para mim, você vai encontrar falha. Se você olhar para qualquer homem, você vai achar falha. Mas se você olhar para Jesus, você não encontrará falha. Se eu e você estivermos firmes, não em um homem, não em uma religião, não em dogmas, não em tradições familiares, mas se a gente estiver firme nele, eu e você, nós seremos mais que vencedores. A gente precisa estar firme nele. Tem muita gente, não olha para cá, não conversa, não. Vou pedir para os mais novos aí me ajudarem, até os músicos. Me ajuda aí, tá bom? Não atrapalha quando eu ouvir a palavra, não. Se eu e você estivermos firmes nele, com certeza, a vitória será certa em nossa vida. Com certeza, a vitória será certa em nossa vida. Não, vou repetir, irmão. Com certeza a vitória será real na sua vida. Sabe o que é isso? Quando a gente está firme nele, lembra a mulher com fluxo de sangue? Ela disse: se eu tocar nas orlas dele, eu serei curada. Ela não permitiu que nada a atrapalhasse na sua jornada em tocar na orla de Jesus. E ela foi, ela enfrentou a multidão, se espremeu, empurrou, mas ela tocou. Meu irmão, hoje Deus está dizendo para mim e para você: a multidão pode te apertar, as circunstâncias podem te apertar, vozes podem dizer para você assim: olha, não tem jeito não, sua família não tem jeito não, sua filha não tem jeito, seu esposo não tem jeito, mas Deus está dizendo: tem jeito sim, eu sou o Senhor que muda. Glória a Deus. Eu sou um pastor que acredita nessa palavra. Tem jeito, não? Tem jeito sim. Até para nós tem jeito, porque quando nós morrermos, nós nos encontraremos com Ele, firmes no Senhor. Amém. Você não pode estar firme em uma placa de igreja, você não pode estar firme num pastor, você não pode estar firme nos obreiros, você não pode estar firme nos músicos da igreja. Você tem que estar firme nele, somente nele. Ele é a nossa esperança. Sua família, você acha que é brincadeira, meu irmão? Há um poder enorme na intercessão. Você acha que você pensa assim, talvez você pense: não vou pôr o nome da minha família, não. Ponha, vai ter alguém orando por sua família, o seu pastor vai orando por sua família. Coloque lá, há um poder tremendo na intercessão. A intercessão, ela traz o quê? Ela traz restauração familiar. Eu creio, meu irmão, eu creio. Quando nós estivermos orando por sua família, Deus vai começar a mexer, Deus vai começar a ajeitar, Deus vai começar a arrancar, Deus vai começar a levantar a vitória lá da sua casa. Quem recebe pelo amor de Deus, levanta a mão e diz aleluia. Me ajuda aí, meu irmão. Poder da intercessão. Firmes nele. Segundo, firmes na fé. Deus, Ele não quer que tenhamos uma fé vacilante. Hoje eu creio. Hoje, aleluia. Hoje, oh glória. Amanhã, oh dia, oh vida, oh azar. Eu sou tão pobre. Os
tudo vai mudar. Depois de amanhã, não tem jeito, não. Firmes na fé, crendo nele, crendo em sua palavra. Tudo pode dizer ao contrário, mas a palavra diz que a vitória é sua. Ei, olha para cá. Fé. Eu fico vendo, meu irmão, vamos viajar um pouquinho, vem comigo. Eu fico vendo Elias naquele monte. Ele disse para os profetas: clamem aos vossos deuses. E eles começam a orar a Baal. Sabe quem era Baal? Era um Deus terrível naquela época, um Deus morto, mas eles acreditavam que era um Deus terrível. Ele era semelhante a Astarote. O que era? Eles construíam um Deus de madeira e colocavam as crianças dentro daquela madeira, daquele totem, e hasteavam fogo, para que a colheita durante o ano fosse boa. Israel estava assim também. Mas Elias diz assim: até quando cocheareis em dois pensamentos? É Deus ou é Baal? Deus está perguntando para mim e para você hoje, e eu não estou julgando sua vida, não. Quero que você olhe para mim. Você precisa, é Deus ou Baal? Quem escolhe Deus? Elias ele ora, e diz a Bíblia que o fogo desceu do céu, lambeu o sacrifício, lambeu a água, e o altar pegou fogo. Aleluia, glória a Deus. Não sei se você vai levantar a mão para receber essa palavra. Deus vai ouvir a sua oração nesses dias, meu irmão. Deus vai ouvir a sua oração nesses dias. Glória a Deus. Deus vai ouvir. Firmes na fé. Firmes na fé. Firmes na fé. Sabe o que é isso? É não se dobrar para nenhum Deus. Não se dobrar para o problema. É acreditar e crer que Jesus vai mudar a nossa sorte. Eu estava dizendo quarta-feira passada aqui para os irmãos, foi um dia muito lindo, quarta-feira passada, uma noite muito linda. Foi noite de ressuscitarmos os sonhos. Amém. Glória a Deus. Jesus vai ressuscitar os nossos sonhos. Tem gente aqui que quer casar, te prepara. A ungido e ungido vai aparecer. E bonito. E bonito. Amém? Amém? Você quer casar, Deus te prepara. Deus vai melhorar o seu esposo. Deus vai melhorar a nossa esposa. Ele não quer que você muda, não. Ele vai melhorar ela. Amém? Ele vai melhorar aquele homem bruto. Vai ficar manso. Amém? Os filhos rebeldes gritam em casa, desobedientes. Deus vai mudar, todo mundo calminho assim. Quem recebe? Firmes na fé. Terceiro, quem está firme aí comigo, diz aleluia. Terceiro, firmes meu irmão, na tentação. Olha para cá. Pede para ele seu inimigo, você sentar aqui na frente, pertinho de mim, os dois. Meu irmão, firmes na tentação. Sabe o que é isso? Olha para cá, pastor. Olha bem aqui para o pastor. O que é que ele tenta? Agora eu quero pregar. O que é que mexe com o seu coração? O que ele traz? Senta aqui os dois, por favor, ó. Os dois aqui, pertinho do pastor. O que lhe traz tentação? O que mexe com você?
Aonde você tem olhado? Você gosta de fofoca? Deus vai te dar uma força para você vencer a fofoca. Quando alguém virar para você e falar assim: Márcio, você sabe da última? Não quer saber não. Não, você não entendeu não. Quem pode dizer glória a Deus aí? Quer saber quem da última e quem da primeira. Márcio, sabe o pastor Daniel? Não quer saber do nome de Deus. Corta esse pulo que eu dei. Está me entendendo, meu irmão? Talvez, olha, você é gastador, gasta demais. Deus vai te dar força para você parar de passar na porta da loja, vai fugir da promoção. Gosta de trocar de sapato e tem um monte de sapato lá que não acaba mais, nem usa. Você vai vencer a tentação. Quem vai vencer a tentação? Quem diz aleluia? Você sabe, você vai chegar a um ponto, você vai ter um salário, ó. Quem recebe? Eu recebo. O seu salário maior? Aí você fala assim: nossa. Tem uns que falam assim: Nossa Senhora Gospel. Fala: meu Deus, como que eu vou devolver o dízimo de 5 mil reais? É muito dinheiro na igreja. Você vai vencer essa tentação? Sabe, eu vou repetir, porque Deus vai olhar o seu salário. Irmão, você não está me entendendo, não? Deus vai fazer você mais que vencedor. Eu, se eu estivesse na cadeira, eu estava no braço de vitória. Deus vai fazer você mais que vencedor. Deus vai te honrar profissionalmente. Ele vai te honrar. Ele vai te honrar. Você pode ser pedreiro, mas ele vai te honrar. Vai trazer um novo grego na sua profissão. Ele vai te honrar. Ele vai te honrar. Firmes na tentação. Se você tem problemas sexuais, ele vai te dar força para você vencer a tentação. A mulher do outro, o homem do outro. Você vai cuidar do que é seu, do que Deus te deu. O que é do outro, é do outro. Amém? Amém. Firmes na tentação. Outra, firmes na tribulação. Meu irmão, há momentos, olha para cá, tem momentos na vida que o barco balança. E a gente pensa que a gente vai naufragar. Mas Jesus aparece. Eu vou repetir, meu irmão, aleluia. Dá licença, Jesus aparece. Olha que o barco está assim, ó. Ele aparece. E a gente olha para ele e fala assim: Senhor, se é o Senhor, permita que eu vá ao Senhor. E ele diz: venha. Eu e você, a gente é cheio de fé. A gente sai do barco e começa a andar sobre as águas. Quem aqui quer andar sobre as águas, sobre as tempestades? Levanta a sua mão e diz aleluia. Se for aplaudir, aplaudo de verdade. Andar sobre as águas. Há momentos que Deus ele não quer que o mar se abra, não. Tem uma música que fala assim: o mar se abre. Há momentos que Deus quer que a gente ande sobre o mar, acima do mar. O vento pode bater, mas a gente só está olhando para Jesus, só está vendo Ele lá na frente, porque a vitória é nossa. Vitória é nossa. Glória a Deus. Na tribulação Ele aparece. Fala comigo assim: na minha tribulação
Não, fala mais forte, com a mão lá em cima. Vamos fazer um exercício. Fala assim: nas minhas tribulações, Jesus aparece. Você pode dizer glória a Deus, meu irmão? Jesus aparece. Ele aparece. Ele aparece. Firmes na obra do Senhor. Ei, olha para cá. Meu irmão, presta atenção nisso. Vou falar algo ousado aqui. Deus vai te usar nessa igreja. Amém. Não, Deus vai te usar nessa igreja. Aqui tem gente que canta bem para a glória de Deus, Deus vai te usar. Tem gente aqui que prega bem, Deus vai te usar. Tem gente que quer líder por excelência, Deus vai te usar. Deus vai te usar firme na obra. Às vezes, em qualquer área da nossa vida, a gente tem decepção. E às vezes, na obra do Senhor, a gente pode ter decepção também. Mas a gente fica assim, só laboreando. Ai, pastor, eu não vou trabalhar mais na obra do Senhor. É muita decepção. Ai, pastor, o Senhor não é tão santo assim. O povo é difícil. Para com essa conversa. Deus vai te usar. Você fica lamuriando, eu não tenho talento nenhum, Jesus. Todo mundo nasceu com talento. Amém, Jesus. Essa igreja aqui, ó, logo a gente precisa aumentar o nosso corpo diaconal. Aleluia, Jesus. Triplicar a nossa equipe de louvor. Triplicar os nossos músicos. Que não conversam. Deus não precisa fazer isso, Ele vai usar você. Não, Ele vai usar você. Eu vou repetir, Ele vai usar você. Gente, Deus vai levantando empresários aqui que falam assim: pastor, quando quer fazer tal coisa aqui, está aqui, ó. Quem recebe? Está aqui, pastor. Amém? Deus vai te levantar. Firmes também na esperança. Meu irmão, olha para cá. Se a minha esperança só estiver nesse mundo, eu sou miserável. Se a minha esperança só estiver numa casa própria, se a minha esperança só estiver num carro, se a minha esperança só estiver numa boa alimentação, se a minha esperança só estiver na minha família, eu sou miserável. Firmes na esperança do alto. Jesus está perto de buscar a sua igreja. Talvez eu não vou ver os meus netos, porque Jesus está à porta para buscar a sua igreja. Eu queria que olhasse para você que não tem Jesus na sua vida. Olha para mim, que faz um amor para você e por você. Corra para Jesus o mais rápido possível. A sua volta é iminente. Ele está voltando. Ele está voltando. A cada dia que passa, a sociedade brasileira vem ficando pior. E se a igreja não se posicionar e orar, não é ficar falando muito, não, é orar. Eu fico imaginando os nossos filhos e os nossos netos. Eu fico imaginando. Mas se eu e você corrermos para Jesus, meu irmão, olha para cá. Eu lembro quando eu tinha 15 anos, já estou com 36, passou muito rápido. Ó, amanhã eu estou com 50. Muito rápido. A vida passa muito rápido. Corra para Jesus. Tem os meninos que vão se batizar no Alfeu, o pessoal que vai se batizar, eles estão fazendo a melhor coisa da vida deles. E olha para você que está indeciso em se batizar, acho que não tem força para mudar. A força virá após você batizar.
Eu conheço pessoas que fumavam, entraram no tanque batismal lá na primeira igreja, fumaram um cigarro antes do batismo, desceram as águas do batismo, se levantaram, não fumam mais. Porque tem gente que fica assim: ah, pastor, eu vou deixar de fumar primeiro, pastor, eu vou deixar de beber primeiro. Pessoas que decidiram, mesmo sem força, entraram no tanque batismal, foram batizados, porque não é a água, é a atitude do coração que muda a pessoa. Porque aquele homem lá na cruz, aquele preso, Jesus não o batizou, mas Jesus disse para ele assim: hoje mesmo tu estarás comigo no paraíso. Mas se aquele homem quisesse ser batizado, Jesus teria o batizado. Filipe, no caminho, o homem ouve a palavra e ele diz: o que ele impede de ser batizado? Ele fala: nada. Filipe para a carruagem, eles acham um poço de água, ele batiza aquele homem, água parada mesmo, ele batiza aquele homem, porque a atitude daquele homem mexeu no coração de Deus e houve o que? Salvação. Meu irmão, não deixe para depois. E eu falo isso porque eu amo você. Se eu fosse um pastor que não te amasse, eu deixava a coisa rolar. Jesus está voltando para buscar a sua igreja. Precisamos estar firmaços nele. Glória a Deus. Nele. Firmes nele. Desculpe a minha dureza, mas eu estou falando que eu te amo. E último, para nós orarmos: creia nisso. Firmes na prática do bem. Não olhe para mim, por favor. Se você puder fazer o bem, o faça. Tem um ditado que fala assim: faz o bem a não ver a quem. Faz o bem. Se você puder fazer o bem para alguém, faça. Se você puder fazer algo de bom para alguém, o faça. Ei, eu tenho uma palavra aqui para minha liderança. Todas as vezes que a gente se encontra, que é a liderança da igreja, eu falo assim: eu odeio fofoca, eu odeio falação inútil dos outros. Alguém vem falar algo ruim do outro, eu odeio. É lógico, quando a esposa vem falar do casamento, o esposo, aí é diferente. Mas irmão que fala de irmão, está errado. E a gente tem ensinado nos líderes que se a gente não pode ajudar, a gente fica de bico calado. Amém? Amém? Se eu não posso te ajudar, ó, caladinho. Agora, se eu te posso ajudar, exemplo, se alguém chega aqui: pastor, o senhor conhece aqui o Cláudio? Homem de Deus. Homem de Deus. Pastor, eu quero fazer algo por ele? Faz, homem de Deus. Pastor, o senhor conhece o Márcio? Faz, homem de Deus. Conhece o pastor? Conhece, homem de Deus. Conhece a irmã falando tal? Conhece, homem de Deus. Se eu ficar calado é porque eu não posso ajudar, eu fico calado. Mas se eu puder ajudar, eu vou ajudar. Outra coisa, se você pode fazer o bem para a sua igreja, eu estava dizendo aqui sexta-feira, eu aprendi isso com o pastor Washington, que foi meu pastor durante muitos anos. O bem que eu faço para a casa do Senhor, Deus retorna para a minha casa. Amém? Amém? Você acha que essa oferta que você deu para o banner, para a nossa igreja ficar com o nome ali na frente, Deus não vai reverter para a sua casa? Amém. Hã? Quem recebe ele? Você acha que o dízimo que você der, você acha que Deus não vai reverter para a sua casa? Ele não fica devendo nada para ninguém. Fica ou não, gente? Fica ou não? Sim ou não? Ele não fica. Ele abençoa. Ele não fica devendo nada para ninguém. Ele é poderoso. Ele é maravilhoso. Amém? Quem recebe diz aleluia. Então feche seus olhos agora. Eu quero orar por você. Eu quero te abençoar. Aleluia, Jesus. Aleluia. Feche seus olhos. Preste atenção no que eu vou te dizer. Quem aqui está passando, eu quero orar por você aqui. Quem aqui está passando por uma grande, não é pequenininha não, gente, não é coisinha
coisa de mosquito, não, coisa forte. Está passando por uma grande tribulação na vida, grande mesmo, grande mesmo. Eu quero orar por você. O que você vai fazer? Você vai vir aqui à frente. Igreja, permaneça com os olhos